gente vai afim mesmo, é de comer muito, de beber todas, é, se distrair e bola pra frente. É isso aí. Olha, minha vida sempre foi sacanagem, você sabe disso, pô. O que eu espero da minha vida é um bom troca-troca. Olha aí, chamou pra briga. Elmo já chamou pra briga ali, ó. É, o que, que eu espero? Eu espero ter tempo pra descansar muito, porque eu estou muito estressado. Tá? Não, eu tenho trabalhado muito, pô. Sacanagem, não. É, e beber pouco. Aí tem água mineral, o senhor tem muita água mineral da melhor qualidade lá. E salada, muita salada. É isso aí. Ah, desculpa.